Oi meninas, tudo bem? O vídeo de hoje é um pouquinho diferente. Acho que eu nunca fiz um vídeo desse tipo aqui. Que é lápis preto, né? Você já conhece, lápis de olho preto, versus lápis bege, né? O lápis você já conhece também. Por que que eu resolvi fazer esse vídeo? Porque, assim, eu mesmo tinha muita dúvida em relação a isso, tá? Eu nunca sabia exatamente qual é a diferença em usar um lápis bege na linha d'água ou então um lápis preto na linha d'água. Muita gente me falava como eu tenho um olho pequenininho, que era interessante eu colocar um lápis bege e tal, mas eu sempre tentei usar o lápis bege na linha d'água e me achava assim meio estranha, sabe? É porque na verdade eu não sabia usar. E quando eu usava o lápis preto, isso logo no começo, né, que eu comecei a gostar de maquiagem, eu também não usava direito. Eu usava de um jeito que meu olho diminuía mais ainda, eu ficava com uma cara assim meio que de sono, sabe? Então, hoje eu vim fazer um vídeo mostrando de um lado. Como usar, né? Como eu uso o lápis bege e do outro lado como eu uso o lápis preto, pra vocês verem a diferença que fica no olho. Vou mostrar como eu uso e como deu certo pra mim, pro meu olho, tá? Então eu espero muito que vocês gostem, tá? Das dicas e possam aproveitar no dia a dia de vocês, tá? Olha, eu dei um pouco de zoom pra ficar um pouco melhor. Eu já tô com a pele assim mais ou menos pronta, fiz mais ou menos alguma coisa, só deixei o olho sem nada. Não passei máscara de cílio, não passei sombra, não passei nada pra vocês verem exatamente a diferença de um olho e outro. Então eu vou começar usando lápis preto, peguei esse aqui do Adalho, só pra exemplificar, mas pode ser qualquer lápis preto que vocês tenham em casa, tá? Eu vou mostrar primeiro como que eu usava, tá? Que eu apenas passava assim, normal, né, na linha d'água. Olha, gente, assim era o jeito que eu usava, tá? E como vocês não vão perceber, eu tô olhando pra cima pra ver se realmente tá dando pra vocês verem. Entre esse olho aqui e esse daqui, dá pra perceber que esse aqui parece que diminui um pouco o olhar, sabe? Porque meu olho, como eu falei, meu olho é pequeno. Quando bota o lápis preto, parece que ele diminui mais ainda. Então parece que fica com sono. Sabe quando você tá com sono, você fica com o olhozinho menor? A gente sempre fala assim, tá com o olho pequeno, tá com sono. Então, a impressão é essa que dá. E eu sempre achei isso, mas eu sempre gostei de usar. É a louca. Desse lado aqui, depois eu vou fazer como que é o ideal, tá? Pera aí. Desse outro lado aqui, eu vou passar o lápis bege na linha d'água. No caso que eu peguei, foi um que eu tô assim, amando. Você deve ter percebido que eu tô usando bastante. Que é esse aqui, que é o lápis de olho da Vult, tá? O amarelo vintage. E eu vou passar também do jeito que eu passava e não gostava. Eu também era só assim, ó, na linha d'água. Olha. Então, passa assim. A impressão que eu dá, que dá, é que, sei lá, que tá com algum problema no olho, tá? Não sei, tá estranho. Eu sempre achei estranho quando eu passava só lápis bege na linha d'água. Tipo, realmente dá a impressão que fica maior, dá pra perceber entre um olho e outro, que esse aqui parece que tá um pouco maior. Tipo, parece que ele tá um pouco mais assim, evidente, mais pra frente, mais assim, aberto. E esse aqui parece que tá um pouco menor, mais fechadinho. Mas de qualquer forma, eu não gostava desse jeito. Eu achava que ficava me parecendo um, não sei, um fantasminha, ou então que eu tava com alguma coisa realmente no olho, né, e tal. E esse aqui parece até que a gente fica com mais olheira aqui embaixo, dá pra perceber? Não sei se dá pra perceber aí, mas a impressão que eu tô aqui olhando é isso, que tá com um pouco mais olheira embaixo. Então eu vou mostrar agora o jeito que eu tô fazendo e que eu tô gostando muito dos dois, tá? Vou começar pelo preto, pelo lápis preto, que foi como foi o lado que a gente começou. Então, ó, a dica que eu dou. Passou na linha d'água, agora passa também um pouco. É rente aos cílios. É bem rente aos cílios mesmo. É como se fosse em cima dos cílios, sabe? Dando uma borradinha aqui, ó. Ó, tá vendo? Quem quiser passar além disso, passar mais do que isso, tudo bem. Mas geralmente quem tem muita olheira não gosta quando deixa muito preto aqui, que parece que se mistura com a olheira fica maior. Então eu indico você passar só um pouquinho assim, meio como eu falei, bem rente mesmo aos cílios, tá? Se você achar que não vai interferir muito na sua olheira, você vai e passa mais, se você quiser um olho mais dramático, tá? Aí agora a gente vai passar também um pouco de sombra aqui abaixo, por dois motivos. Primeiro pra não ficar esse negócio borrado, tá? E segundo também que é pra segurar o lápis, não deixar o lápis escorrer, que às vezes escorre um pouco, sabe? Fica estranho. E também pra não deixar o lápis sair, que às vezes você tá com lápis, daqui a pouco você vai ver se tá sem lápis nenhum. Então é interessante passar sombra. Como é que eu faço? Pode ser tanto sombra preta, tanto sombra marrom. Claro que quando você fazer um olho todo produzido, não sei o que, você pode passar qualquer cor de sombra aqui. Se o olho tá azul, pode passar azul embaixo também. Mas o que eu vou falar agora são o que eu uso, assim, pro dia a dia, sabe? Enfim, que eu mais uso. Que é sombra preta
opaca, ou então uma sombra marrom também opaca, tá? Eu peguei essa daqui só pra exemplificar, mas pode ser qualquer uma. A preta que eu peguei é a da Dylos e a marrom que eu peguei é a da Colors, tá? Mas pode ser qualquer uma, como eu falei. Eu vou exemplificar aqui com a sombra preta, mas quem prefere com a sombra marrom pode também. O que eu acho interessante, você testar em casa, sabe? Antes de sair, óbvio. Você testa com a sombra preta, depois testa com a sombra marrom e vê o que você acha melhor. Tem gente que acha melhor com a sombra marrom, que fica mais natural. Mas eu não vejo problema nenhum também fazer com a sombra preta, tá? Então eu vou fazer aqui agora com a preta. Vou pegar um pincelzinho qualquer, mas interessante que seja um menorzinho. Como, por exemplo, esses dois aqui, ó, que são da Macrylan. Olha só, eles são menores, tá vendo? Esse daqui é um chanfrado qualquer, tá? Eu acho que eu acredito que tudo, qualquer mulher tem um chanfradinho em casa. E esse daqui que eu comprei agora, gente, eu achei bem interessante, que também é da Macrylan, é o W907, que ele é um pincel de precisão, tá vendo que ele é pequenininho? E ele é um pouquinho, não é tão molinho, mas também não é tão durinho, sabe? Eu acho legal pra fazer isso que eu tô falando, um pincel que seja um pouco mais firme, que não seja muito molengo, tá? Mas que seja pequenininho, o interessante é que seja pequenininho de precisão. Pode ser ter esses pincéis pra lábios, sabe? Pincel pra lábios é um pouquinho menor, também pode ser que fique interessante. Enfim, qualquer pincelzinho. Vou pegar com o pincel de precisão mesmo, tá? Ó, pegar um pouquinho assim da sombra, tá? Como é preto, é legal tirar um pouco do excesso. E, ó, deixa eu pegar aqui o espelho. Passar aqui, ó, tipo esfumando mesmo, sabe? Essa parte. Passa por cima do lápis que você colocou. Olha, fica assim, tá vendo? Já dá uma impressão que o olho fica maior, não fica com tanta cara de sono como tava antes, tá? E agora, o que eu tô achando legal também fazer, que eu aprendi há pouco tempo, aprendi assim, com, né, com a experiência mesmo, pegar um pincel de esfumar, qualquer, limpo, e vir aqui embaixo e fazer assim, esfumar mesmo essa parte, sabe? Olha, tá? Sei. Tá ficando um pouquinho estranho porque não tem nada em cima, né? Passar só assim realmente fica um pouco estranho. Mas tá vendo a diferença de como tava o lápis antes, como tava o lápis agora? Fica diferente, né? Parece que o olho abre mais. Embora o preto diminui, mas quando tá preto só na linha d'água, parece que diminui mais ainda. Assim não diminui tanto. Agora, pra esse lado que tem um lápis bege, geralmente eu prefiro fazer com uma sombra marrom, que eu acho que fica mais harmonioso, sabe? Bege, acho que ainda mais com marrom do que com preto, em relação a isso. Como que eu gosto de fazer? A mesma coisa, basicamente, tá? Eu faço um pouquinho menos. Eu pego, vou pegar agora o pincel chanfrado com essa sombra aqui da Colors. E venho aqui, ó, bem rente aos cílios inferiores. Bem na raiz mesmo dos cílios. E venho, ó, pintando. Geralmente eu gosto de dar batidinha pra não ficar muito borrado, muito coisa. Aí aqui também se você vai ver a intensidade, se você quer mais marrom, se você quer menos marrom, enfim. Ó, tá vendo? Aí agora eu também gosto de pegar um pincel assim de esfumar, limpo, e ó, dar aquela borradinha aqui, tá? Então, ó, eu acho que já dá pra ver bem a diferença de como fica. O lápis bege parece que aumenta mais o olhar, o lápis preto parece que diminui um pouco mais. Isso é interessante até pra quem tem um olho pequeno, um olho maior, assim, sabe, quer diminuir o olhar, bota o preto que diminui um pouco. Pra quem tem um olho bege, o olho menor como o meu, bota o lápis bege, faz essa esfumadinho marrom, que parece que o seu olho tá maior. Mas isso, né, gente, não significa que tem um olho pequeno, tem que usar só o lápis bege. Quem tem um olho grande, tem que usar só o lápis preto. Claro que não, tá? Desse jeito que eu falei, acho que dá pra você se esbaldar. Pelo menos é assim que eu faço. Eu vou fazer aqui uma maquiagem básica aqui em cima, passar um marronzinho só, qualquer. Passar a máscara de cílios pra vocês verem melhor a diferença entre os dois, tá? Só um minutinho. Bom, meninas, tô fazendo uma make aqui bem básica mesmo, tá? Aquela make da preguiça. Passei bastante máscara pra cílios, tá? Pra vocês verem um pouquinho aí da diferença, né? Ela tá secando um pouco. Mas enfim, deixa eu dar um zoom aqui de novo. Olha só a diferença de um olho pro outro. Eu acredito, pelo menos aqui dá pra eu perceber, que esse daqui parece estar um pouco menor do que esse, sabe? E esse aqui também parece que fica com o ar mais descansado, não sei. É, eu tô viciada agora em lápis bege, então eu tô adorando assim. E eu não sabia usar, como eu falei, eu não sabia usar os lápis, tá? Eu não sabia usar lápis preto nem lápis bege, agora que eu tô aprendendo a usar. Como eu falei, gente, isso aqui não é uma regra, tá? É um jeito que eu aprendi e tô gostando em mim. Então, vocês testam aí vocês e veem se vocês também vão gostar e vão se adaptar a essa forma. E eu tô me achando ótimo, porque de olho preto e olho bege, né?
Mas enfim, gente, eu fiz esse vídeo assim, pra explicar mesmo pra vocês desse jeito, porque eu acho que se eu tivesse visto um vídeo desse estilo antes, minha vida seria muito melhor, sabe? Eu vou deixar lá no blog, eu esqueci de tirar foto do antes, sabe? Quando daquele jeito que eu fiz. Mas eu vou tentar aqui tirar um pouquinho e botar daquele outro jeito, que aí eu vou tentar colocar uma foto do antes, como eu fazia, tá? E do depois, como eu tô fazendo agora. Pra vocês verem a diferença também melhorzinha, poder comparar melhor, tá? Com mais calma. Então eu vou tentar deixar essas duas fotos no blog, tá? E eu vou deixar o link aqui embaixo no box de mais informações. Mas é isso, eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês, tá? Se gostar do vídeo, não esqueça de dar aquele clique aqui no gostei, se inscrever no meu canal e me acompanhe nas redes sociais, tá bom, meninas? É isso, até o próximo vídeo, um beijo e tchau!